Thank you.
Não. Surdo. É isso, tem ela. A voz fria. Que? E lá na Bahia também. Lá na Bahia também. Lá na Bahia também. O único que tem do lado é Rogério, porque não tem condição. Rogério não tem do lado, né? Poder ajudar, Feijinho. Só quem tem é os outros lá. Ele tem que entender que a senhora não tem dinheiro. E outra, ele tem muito dinheiro. Pode se preocupar com mais. Ele tem muito dinheiro. Ele tem dinheiro demais na conta dele. Por causa do trabalho dele. Não pode entender a senhora? Ele é ganancioso, isso sim. Ele é ganancioso. Será que ele vai se preocupar com o que esse aí tem dinheiro na conta dele? Será que as notícias se espalharam? Será que as notícias se espalharam? Será? Do quê? Eu acho que já. Mas vou também segurar a boca. É porque as pessoas gostam de julgar o outro. O Anderson. Eu acho que o Leandro já sabe. Todo mundo julga, mas é assim mesmo. Só quem sabe é a pessoa e Deus. Vai te ajudar, tem pouco. Aí você fala, a mão que tá lá, que não vai dar bom, não tem nada da vida. Minha avó também não segura a língua. E outra, ninguém tem que se meter com a vida de ninguém. É por isso.